Aqui, galera. Brigadeira. Próxima vez eu vou cozinhar só de pipoca. Não, tem aqui também. Pra não misturar com o milho de espiga, que ele é maiorzão. Você tem um retirante aí? Tem. Tá aqui, galera. Foi multifilamento, queridão. Eu fazia um líder. Líder com multifilamento? Verde? Tô usando qual? Eu tô usando um monofilamento. Qual que é ela aqui? A branca, essa 0,35 aí, ó. Platino? Da platino? Aham. Uhum. Tá fazendo com colinho o líder seu. E aí? Subindo. Ah, isso aí. Foi pra vida. Ah, escapou. Na boca dele. Usa de gordura. Renan pensou ali, escapa, tomara escapa, tomara escapa. Olha. Tá com o pé pulando igual pera, velho. Bonita, ó. Cara joga cada jogada um peixe e já enche nada. Oi? Fernando, ó a dentada que deram, ó. Ah. Aí bichinho, você é uma sobrevivente.
pra ver. Vendo? Vai pra vida, galera. Olha. Essa da minha filha, seu mano. De novo? Ai, meu Deus. Faltadinha. Não vai. Foi nada, já eu que pego ali. Esse aqui é um camalote, guri. Você bota que ontem peguei um... Esse lá no servo ali embaixo. Sério? Uhum. É o piranha. Piranha? Aí. Vendo? Opa. Tem um cevado direito aqui, hein? Aí que nós pegou. Ah, não vi que tem aqui. A arma de defesa dele é a serra, né? É. E sem queridão. Ah, que não, né? Tô por baixo, né?
Vamos almoçar, Renan? Almoço? Amanhã já deu umas 4, já. 5 foi. Já faz de vida aqui, ó. Olha o meu negócio aí, eu vou levar. Aqui na galera, mais uma pescaria transada. Pescoço aqui. Galera aí, ó, dinheiro. Bora, pastor! Bora! Tamo junto. Aí é o Marinho. Fala, Marinho. Tamo junto, galera. Marinho cercado. Tamo junto, vamos lá. Thank you.